existe uma possibilidade, ele já está se manifestando como candidato ao governo do estado, existe uma possibilidade, será que ele lança um candidato? E existe a possibilidade até de ser o governo do estado. Então é um momento oportuno para nós que o litoral tem muitos problemas. O litoral tem muitos problemas para Paranaguá e hoje nós tivemos um problema de quase 2 horas, a manobra do trem da Alexandre, da Alexandre de Paulo Rosa. Então existe